Desse filme assim é tentar relatar assim um pouco da história da besta, sacou? De uma forma diferente, como se fosse um livro, como se fosse um fanzine, tá ligado? Isso aqui é pra quem curte a banda e tem interesse assim de saber um pouco de tudo o que já rolou dentro desses mais de 20 anos, tá ligado? De estrada. Só isso aí, vou tomar todo mundo. Né? A gente era criança, pá. E, pô, a gente, pá, colecionava gibi e tal. Eu, Morpheus, assim, a gente, sei lá, acho que não. E curtia muito cinema também. Então, acho que no percurso natural a gente começou a ouvir som, assim, a gente começou a ouvir rock. Foi em 89, meu. Foi com o Manel, tá ligado? E essa banda se chamava Aborto Podre. Era uma homenagem à banda de Sector, né? E a gente carregava o nosso pouco equipamento, assim, nos carrinhos de mão, mano. Tipo, esses carrinhos de mão mesmo, assim, de obra, tá ligado? Aí foi quando eu decidi ligar pro Robson, de Sobradinho, né? Convidar ele pra tocar comigo e tal. O Robson já tocava guitarra no, na banda Pastel Caldo de Cana. Esse bicho já tava começando um projeto novo também, com ele na guitarra e mais dois membros da Desacato Autoridade, sacou? Aí o Desacato também foi uma banda muito importante, cara, que vazou até nos anos 90. Foi uma banda muito importante na cena punk de Brasília e por que não no Brasil, né, cara? Nessa banda nova seria o Rato na bateria e o Repolho no baixo. Então a gente se uniu assim e eu fui direto pro vocal. E isso já era o começo da Beethoven, assim, tá ligado? Mas aí em 94, pô, fudeu tudo, meu. Aí foi quando eu decidi ficar sozinho, fazer uma banda sozinho. Gosto demais do som, né? Eu acredito que o que ele faz é o verdadeiro hardcore. Né, contestador, agressivo, um som violento. これからもこうアクティブにブラジルからベストオブの音を世界に発信していってほしいと思います。いいや。Gruppi che mi ha maggiormente influenzato come modo di suonare la batteria, come modo di suonare di beat, sono di certo The Beatrice e Beethoven, perché è uno tra i beat che preferisco di sempre. Foi nesse tempo, cara, a cena tava foda, assim, tipo. Tinha banda pra caralho, assim, o bagulho tava muito forte, assim, Eu acho posso que falar? especificamente de três bandas, assim, que pra mim representam muito, assim, sacou? Tinha o Ataque Epilético em Belo Horizonte. Carne Crua em Sergipe, né, meu? Paracaju. Vou parar. Eu cheguei muito moleque no Japão, assim, saca? Eu não conhecia muita coisa. Quase nada, né? E como a gente não sabia falar japonês direito,
Os caras chegavam na gente e falavam Beethoven, Bradiro. Quer dizer, tipo, Beethoven do Brasil, assim, né? Então, pô, foi daí que eu fiquei meio curioso em saber quem que era a banda, né, cara? Foi daí que, meu, fui procurar na internet, aí fui sacar qual é que é, né, cara? Que eu fui falar, porra, banda do Brasil fazendo o mesmo som, assim, né, cara?